Thank you.
Mas foi de propósito. Pessoal, vou fazer nossa pausa pro banheiro, porque daqui a pouco a gente entra na trilha e aí não tem mais estrutura de banheiro, essas coisas. Já tá uns 45 minutos. Agora é onde? Né? Calma lá, cara. E a calmaria antes da tempestade. Já viu aí? Calmaria depois da tempestade, é o contrário. Thank you.
vai ser necessário, mas caso precise, você vai ver lá que vai ser preciso. Agora, estou fazendo a parede, entra na vala ali, vem fazendo a parede. Na vala, encostadinha na parede, tá?
Vamos andando que é mais fácil.
você. Só tô agindo pro lado, me dá uma responsabilidade, tá bom? Tá bom, vamos embora lá. É isso. Poxa, se quiser descer do carro, hein? Desligou o carro, tomar aqui, que tá vendo os estragos aqui, é legal. Então, vendo os estragos é legal, pode ficar aqui, né? Cuidado só aí, só. Ei, ei. Ei, pra lá um pouquinho. Basta aqui, velho. Beleza, agora é o seguinte, ó. Depois que falar com vocês, fecha o vidro e cogita a guarda no fugir. Se ele tá aí com vocês, tá tudo certo. Primeirinho gastando, subindo bem lento. Ele vai orientando, mas bem lento, senão ele não consegue te orientar. Sempre quando você for virar o volante é muito pouco, tá? Pra não cair ali na bala. Tem uns trechos que vai dar um susto maior, então se você tiver com o pé apoiado na lateral ali, você consegue ter um controle melhor da aceleração. Essa é a diversão. Essa parte é asfaltada. Agora você vai chegar a parte ruim lá em cima. Não é? Nasceu pra isso, né? Tava no shopping. Não é? Tinha comprado um carro de speed que vai correr pra caramba. Passou uma menina que foi a primeira vez que ela pega o carro, vai fazer. E aí, passou bem? Passou, foi. Só ter calma. Deve ter chegado bem ensopada lá. Ó, tirar a carta de motorista e aprender a dançar, fazer dança de salão, não tem coisa melhor pra suar e perder peso.
Tem umas alas grandes ali, então dependendo de onde que você entrar, a roda pode passar aqui por cima. Vai antes. Então, vai antes. Mas o segredo todo é na aceleração. O bichinho faz um trabalho fantástico. Tá vendo a sequência da, dos pneus aqui? Tem que passar bem nele lá, mas presta muito. Cai! Oh, já vai? Bora lá. Olha onde tu aguarda. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Dá uma resinha. Dá uma resinha. Ele tem um negocinho aqui atrás que não quer ligar, rapaz. Ah, ligou já. Ah lá. Melhor instalação do Brasil, rapaz. Tem que testar pra ver se funcionar, né? Ainda bem que funcionou.
Thank you.
Calma aí, deixa eu sair daqui. Eu não tenho vidro pra fechar tudo aí. Thank you.
esquerda.